Salve, salve, galera. Simbora para mais um vídeo. Galera, saiu algumas novidades nos fóruns, né? Vou dar uma olhadinha aqui com vocês e falar um pouco das considerações sobre esse novo evento, né? Tem alguns vídeos que estavam para sair aqui no canal, não saíram por causa que, inclusive, eu tava esperando esse evento que vai rolar, que é o de remoção de CTP, né? Para poder fazer esse conteúdo, porque aquele pack lá que durou 24 horas não deu tempo de eu fazer. Tirar todos os CTPs que eu pretendia para fazer vídeo e não tive o tempo, né, necessário para fazer isso. Mas pelo menos agora com essa chegada desse evento, né, de remoção de CTP, pode ser que a gente faça aí os conteúdos que estão em falta aqui no canal. Então já peço aí, galerinha, deixa aquele like, né, para fortalecer o canal. E se não for inscrito, se inscreve aí e ativa o sininho, tá bom? Então tô aqui, evento de comemoração da atualização inspirada em Deadpool e Wolverine, né? E tá, vai trazer aí, ó, saudações a gente, se você me faz mais papapá, os eventos para a atualização de julho chegaram, quer dizer, continuam. As estrelas do evento de ranking são Deadpool e Cassandra. Então tá aí, né? É aquele evento de ficha, que sendo que dessa vez tem uma pequena diferença, né? Vai começar hoje, dia 7, a partir, quer dizer, dia 30 do 7, a partir de meio-dia, né? E vai até o dia 8, né? Então são menos dias do que geralmente tá acostumado a ser. Acho que são menos, né? Uma semana, né? E vai dar só 40 fichas mais 80 aqui se você participar 40 vezes aí da batalha temporal. Então geralmente eles davam 50, davam um total, se não me engano, de 700 fichas, né? Porque eram 8 dias, na verdade, né? Então daria 700 fichas, e agora acho que essa quantidade, deixa eu ver quantos dias são aqui, deixa eu olhar no calendário. Vai começar dia 30, então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dias, dá um total de 400 fichas, tá? Você pode, ainda pode perder um dia, que ainda consegue a maioria dos prêmios. E tem 80 de bônus também, né, que você pode gastar em outras coisas. Então, os prêmios diminuíram os valores, né, de acordo com o evento, né? Sendo que agora eles inseriram a runa de retorno, e eu vou falar sobre isso. Isso aqui é bem interessante, tá, galera? Essa runa de retorno aí talvez seja o ápice desse evento, viu? Nunca deram isso antes, tá bom? Então vai ter aí o de sempre, né? Carta premium, baú, né, de carta premium. Baú de CTP, Mega T2, seletor de Benção de Odin, baú de artefato 5 estrelas e seletor de artefato 4 estrelas, tá? O resto, cara, não acho que vale tanto a pena, né? Tem Team Up Collection Token Chest, isso daqui eu não sei o que seria. Deve ser várias coisas dentro de um baú, né? Tem aí, ó. Bios da Cassandra também não acho que vale a pena. É uma personagem meio flopada, né? A não ser que ela ganhe T4 e olhe lá. Que ela vai ter CVT. Isso aqui eu não sei se é o bastante para você recrutar ela. Acho que agora é, né? Você consegue recrutar ela só com esses tokens aqui, né? Peraí. Então tem isso, né? Tem 1.000 de gold. Quer dizer, 1 milhão de gold e por aí vai. Tem aquele evento de gastar cristais. Não é legal, tá? Durante esse período. O rank de evento de personagem, rank de subir personagem, né? Você upar o Deadpool vai ganhar cristal, se upar a Cassandra vai ganhar material de X-Men. Aquele baú de gold que você consegue pegar algumas coisas, esse daqui começa dia 1, tá? Dia 1 do 8. O baúzinho de platina. Pode vir essas coisas dentro. 50%, lembra que eu falei, ó, 50% de desconto de remoção para CTP. Então, a partir do dia 2, ainda faltam uns dias aí. Aumento de chance de reforja, né, passando de 7 para ser 21. Lembrando que você tem que ter um CTP igual, né, dois, né, do mesmo, e 5 CTPs diferentes. Então, isso aqui é para quem é mais baleia no jogo, tá? Esse é o evento em si, né? Mas vamos voltar aqui. Ai, meu Deus, tá abrindo tudo aqui. Aqui, galera, olha o que que vale a pena, Celtinho. O que que vale a pena eu pegar aqui, gente? Ó, vê só. Tudo aqui vai baseado, se baseia no nível do jogador, tá? Eu indicaria aqui para qualquer jogador a runa de retorno, o que é a única coisa que o jogo não te dá de jeito nenhum. Em vários eventos a gente já teve seletores e a gente tem chance de pegar artefato aí
a rodo, né? Não a rodo, né? Mas com uma certa dificuldade, mas pega, né? Com as aquelas essências celestiais, né? Carta premium, você pega uma por mês, é a mesma coisa isso aqui. Você dobraria a chance, pegaria outra carta por mês. Se você fizer Dormammu todo dia e completar o passo, você tem uma carta premium por mês. E baú também de CTP, tu ganha um no check-in, tá? Isso aqui dobraria a tua chance de pegar um CTP que você queira aí. Mega T2 é pra aquela galera ali que ainda tá evoluindo, mid-game, early game, que tá ali no início, que tá querendo upar seus personagens. E bênção de Odin, eu acho que não vale pra ninguém, tá? Vale pra ninguém, só pra aquela galera que realmente não tem o que gastar. Cassandra também, cara, sem saber se ela vai ganhar um T4, no momento ela é um personagem bem flopado, tá? Eu ainda não testei, nem tenho ela, mas pelo que eu vi, não vale a pena. Então o que mais vale a pena aqui é a runa de retorno, tá? E eu vou explicar pra vocês como que funciona essa runa de retorno aí, pra os mais... que não sabem aí como funciona. Acho que só tem isso, né? Não tem mais nada. Eu acho que saiu a lista de vencedores de evento. Acho que isso aqui, né? Que saiu hoje. Ah, aqui a galera do Star Creator, né? Cada vez diminuindo mais. Eu ainda continuo aí. Ainda bem. Evento de comemoração atualizado. Disso aqui foi o quê? Inspirado em Deadpool. Ah, não. É esse evento, né? Isso aqui era outra coisa. Então não tem nada. Só tem isso, né? Sugestão e relatório de erros. Acho que eles falaram do erro do... Que solucionaram o erro, né? Do Facebook. Lá a galera que não tava conseguindo logar. Acho que eles soltaram uma nota aí, mas não tô achando essa nota. Soltaram uma nota aí sobre a galera que só loga pelo Facebook, tá? Então vamos lá, sobre a runa de retorno. Gente, esse item em especial, ele só é obtido aqui, ó. No passe da Batalha do Outro Mundo, tá vendo aqui, ó? Recompensa para o nível 100. Runa de retorno, tá vendo aqui, ó? Você tem que completar esse passe inteiro para no final pegar uma runa de retorno. E você tem que aplicar, tá? Tem um valor para você poder adquirir essa runa de retorno. Então é um item pago, tá? E o que isso, para que que serve, Celtinho? Para que que serve isso aí? Para que que eu vou querer isso? Se você ainda tá fazendo aqui, ó, o seu deckzinho de espadas, com essas runas de retorno foi que eu consegui duas espadas full. Por quê? Quando você chega ali, tá, tem uma espada. Um exemplo aqui. Feito essa aqui, ó. E pegou a última, não pegou da mesma cor. Você pode reverter ela e tentar de novo, entendeu? Mais uma chance. Aí você botaria aquelas runas, feito essa aqui, ó. Runa do desconhecido, né? Quer dizer, runa da força, um exemplo, fosse essa, né? E tem a runa radiante, que aumenta, ó, a chance de você pegar a cor específica da espada. Se você errar, você com a runa de retorno, você volta, né? Você tem mais uma chance de acertar. Sem essa runa de retorno, você não tem como voltar, tá? Essa última tentativa sua. E o conselho para se usar a runa de retorno é sempre se você conseguir pelo menos 5 cores idênticas, tá? Usar isso em meio ao upgrade da espada, não acho legal. Eu só acho legal quando tá nesse caso aqui em específico, né? Eu já tenho uma dessa full, né? Eu já tenho uma dessa aqui... laranjinha, né? No meu deck aqui, tá vendo? Eu já tenho uma do escaravelho. Eu estou em busca dessa aqui, ó, que só tenho 4 estrelas, e essa aqui, que é a do bruxo, né? Essas duas espadas é que faltam no meu deck. Então essa runa de retorno, ela vai me dar uma chance de, se eu conseguir no futuro aí uma 5 estrelas da vermelha ou uma 5 estrelas da amarela, se eu errar em algum momento, né? Principalmente se for na última estrelinha, na última cozinha da pedrinha, eu posso retornar e tentar de novo, né? E para isso, o conselho é junte bastante runa radiante, né? Da cor específica que você quer. Eu tenho poucas, né? Mas eu fico juntando isso aqui, ó. Tá vendo? Tô juntando da vermelhinha e da amarelinha, que eu tenho 13, né? E as runas normais também, ó. Do julgamento e da inteligência, tá vendo? Aí tem radiante e essa.
Uma aumenta 25% de chance de pegar a mesma cor e a outra aumenta 35%. Então, no meu caso aqui, se você não faz o bingo, né? No bingo você consegue um seletor de espada na cor que você quer, né? Então é muito caro isso aí. A runa de retorno, ela te dá uma chance de você conseguir, né? Com muita sorte também, você ter mais uma chance de conseguir uma espada full, tá? Mas nesses casos específicos aí, como eu citei. E é isso, esses são os eventos dos fóruns. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, galera. Se gostou, deixa seu like aí, comenta aí o que é que vocês acharam desses eventos. E eu estava meio doente esses dias, mas voltei aí hoje para trazer essas notícias para vocês. E creio que durante essa semana, com essa redução no custo de remover CTP, dá para a gente fazer os testes aí que eu gostaria de ter feito e não consegui. No mais é isso, tamo junto, até o próximo vídeo lá. Fui.